Sabe? É, tô doido. Olha só. É. Já se aproxima o ardor de Nossa Senhora da Guia, pedimos aos fiéis que deixem o espaço do sacramento abençoado, para que o ardor possa, enfim, entrar nos patamares da nossa Basílica. Para mais um ano que estamos aqui, cantemos este dia a Maria. Muito bem, começamos essa procissão. Agradecendo a Mãe querida, o nome de Senhor vai ser proporcionado a Cristo e a Nossa Senhora. Pedimos a compreensão de todos este momento. E ela está chegando, ela está voltando para a nossa Basílica, para a nossa Casa de Ouro. Vamos, Áurea! Acolhamos Nossa Senhora da Guia de todo o coração com uma salva de palmas. Viva Nossa Senhora da Guia! Viva Nossa Padroeira! Viva o Acari de nossas raízes! Viva Nossa Senhora da Guia! Nosso amor, dai-nos sempre, Mãe querida, dai-nos sempre.
alegria. Viva Nossa Senhora da Guia! Viva o povo de Acari em festa! Viva Nosso Senhor Jesus Cristo! Vamos abrir espaço para que o carro de som possa se posicionar aqui na frente do Tomás de Araújo. Vamos abrir espaço.